Conduz à vida eterna. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, a mensagem que ouvimos de Jesus Cristo e vos anunciamos é essa: Deus é luz e nele não há trevas. Se dissermos que estamos em comunhão com ele, mas andamos nas trevas, estamos mentindo e não nos guiamos pela verdade. Mas se andamos na luz como ele está na luz, então estamos em comunhão uns com os outros, e o sangue de seu Filho Jesus nos purifica de todo o pecado.
Se dissermos que não temos pecado, estamos nos enganando a nós mesmos e a verdade não está dentro de nós. Se reconhecermos nossos pecados, então Deus se mostra fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a culpa. Se dissermos que nunca pecamos, fazemos dele mentiroso e sua palavra não está dentro de nós. Meus filhinhos, escrevo isso para que não pequeis. No entanto, se alguém pecar, temos junto do Pai um defensor. Temos Jesus Cristo, o justo. Ele é a vítima de expiação pelos nossos pecados. E não só pelos nossos, mas também pelos pecados do mundo inteiro. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Do Senhor.